Boi turístico. Espetáculo. Se eu lá andasse, mas não há ninguém. Como é que lá vou andar? Estou no feriquinho ali. E que tal uma voltinha no teleférico? O que é que me dizem? Era má ideia, pô, não? Vamos lá. É já ali.
está o pavilhão atlântico. Brutal. Está à beira. O Oceanário. Uou! Excelente! Espetáculo!
Tem um panorama brutal. Isto é incrível. Tanta raia, tanto tubarão. Brutal. Vai,
espetacular. É espetacular. Único. Que é lindo. Thank you.
Olha as raias na areia, assim.
conceito. Aqui está ela. Espetacular. Mesmo linda. Estás aqui na área, despassados. Há de um, há de outro. E o outro está. Um pouco de luz, o outro está aqui. Engraçados. Vale a pena o preço pago. E bem. I think these salamanders, aren't they?
Está a dizer assim, estás a ouvir? Este é o Jequinho. Tem mais luz. É tão pequenino que esta gaita nem fogo. Eu digo que era uma formiga. Aquele dentro da planta. Estou a ver. As máquinas pequeninas são tudo máquinas da treta. E aí, olha os gajos aqui. Olha ali. Isto é um paraíso, este aquário. Daqui a pouco fico sem molho no cartão. Agora, por este andamento, e fico. Estou a ficar sem molho no cartão, daqui a pouco lixo. O cartão deu antigas, mas está quase cheio. Este aquário é espetacular. Aquário e não só. Isto é um cenário. Thank you.
Oxe, pá. Espetacular. Estou aqui no teleférico do Parque das Nações. Espetáculo. A vista é linda. Vale a pena. Uou, isto é gigantesco. Isto é lindo, lindo. Pavilhão Atlântico, onde se fazem os concertos. A fila é logo a seguir. E ali a fila. Daqui vocês têm uma vista panorâmica como nunca tiveram. Isto é lindo. Tem muito para ver, Parque das Nações, muito para ver, muito para ver. É fio, como acabei de passar agora aqui. Isto é magnífico.
até a banda, quando passamos ali para os suportes. Aí é para isto, é aqui isto. Aqui estas árvores aqui. Lindo. Estou a adorar isto. Isto é lindo. Oi, estou a chegar ao fim da vida. Desculpem, da viagem. A vida ainda tem pela frente. O ar a descer até o braço de chão. A sombra. Não vi. E é o Oceanário. Espetáculo. Lindo. Esta aqui é a porta de entrada, aqui. Onde se entra.
Estou agora aqui a descer aqui a entrar na cabine em direção a onde eu voltei ao bocadinho. Terminar a minha visita. Espero que tenham gostado, que eu também gostei. Isto é espetacular. Bye bye. Thank you.
Música